casa dos parentes, chacalada de tabaco com covelas. Vedle basada de cinco sussurras, elas abriram o peito. Bravo, rata, snegovado, carcar. No limbo, creme, bomba, verredão, galve, vinho, gênio, gênio da burrinho, ralado. Siberiális nélio, hoerat am Triskon Zavia, damcem da mutlis greva, hoche da diet azeva, da mutlis itoelas hena. Vamos a ver, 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 vamos a ver
엘렌 Ахал, да, мен годи мен робот